Instrumentos que emitem sons, que remetem a um universo ainda desconhecido para grande parte do povo. Sons que tocam a alma, que afloram a pele por um arrepio que nos leva a dançar. Mas não dançar pela simples reunião de técnicas corporais, e sim com o espírito negro e guerreiro que existe dentro de cada um de nós. Reis, rainhas, príncipes e princesas de outrora. Um povo que no passado foi mutilado por uma sociedade branca e mercenária, que usufruiu da nossa força, da nossa beleza, da nossa sabedoria de maneira desumana, fazendo com que nós esquecêssemos quem realmente nós somos. Porém, o tempo passou. O destino que foi puro e cruel se rendeu ao nosso canto de luta e libertação. E a pedido dos deuses e orixás, cedeu. Reconheceu que somos muito mais que escravos. Nos libertou, nos tirou da senzala. E hoje, no jogo de ironia, colocou um de nós como líder do poder mundial. Porém, nós estamos aqui hoje para falar de política. E sim para celebrar. Para resgatar na história a conquista do nosso povo, do que sempre foi nosso por direito, a liberdade!